I've been up for three nights. My eyes are bloodshot red. Damn, I wanna see the sunshine. It's getting to my head. One look in the mirror, don't like what I find. I know that somewhere in there, there's a good guy. Fala aí galera, tudo certo? TJ na área, hoje galera, estamos aqui trazendo pra vocês mais um episódio de TA5 Vida de Jovem. Rapaziada, bora deixar aquele likezão agora no início do vídeo, que é muito importante, beleza? Clique no joinha aí, que isso ajuda muito. Então eu conto com todos vocês pra fortalecer, pode crer. E se inscreva aí também se você ainda não for inscrito, mano, que isso também é top. E a gente tá aí na caminhada rumo aos 3 milhões, então eu conto com todos vocês, beleza? Tamo junto, é nóis e simbora pro vídeo. Rapaz, até que, igual você falou, a massinha de polir deu uma ajeitada, deu uma resolvida, né? Tô te falando, seu TJ, essa aqui é 99% massa de polir e 1% falso. Então, com certeza, ele vai ficar brilhando como tá agora. Top, top. Tinha arranhado um pouquinho por causa da corrida, mas agora acho que ficou no grau de novo. Sim, ó, tá tudo, sim, sim. Tá tudo no esqueminha, ó. Ficou eu top, até, mano. Eu até passei mais massa de poli naqueles locais ali que estavam arranhados, pra disfarçar, né, cara? Mas tranquilo. Como o senhor tá vendo aí, tá como novo de novo. Tranquilo, tranquilo. Terminou? Terminei, terminei. Deixa eu tirar aqui. Ah! Top, né? Ficou top, ficou top. E é isso, mano. Coloca aí na conta do meu pai aí. Pode crer? Claro, claro, senhor TJ. Claro, valeu, valeu, meu bom. Tamo junto, hein? Tenha uma ótima tarde. Valeu, pra você também. Ontem eu participei de uma corridinha, arranhei meu carro, mano. Fiquei P da vida. Tu é doido, velho. Mas foi até que foi da hora, mano. Até que foi da hora, tava precisando. Vou lá em casa lá, mano, que eu tenho que pegar minha jaqueta e ir pra faculdade, mano. Porque eu tô atrasadão. De manhã cedo tem ninguém na rua, ainda bem que mano, o Brax abre cedo, velho. A boca abre cedo ali, ó. Pelo menos meu carro não fica arranhado o dia inteiro. Vou acelerar aqui, velho. Aí, mano, deixa eu dar uma setinha aqui, porque o pessoal passa voado ali, mano. Rapaz, essa pista ali é perigosa, mano. Perigosa. Vou entrar aqui, ó. É, gostou, ó. Vou deixar meu carro aqui mesmo. Yeah! Oba! Preparado já, mano? Vida a pé! Preparado de quê, doido? Faculdade, né? Há muito tempo. Você que tá demorando muito. Não, saí cedinho. Fui lá, mano, pra poder tirar aqueles arranhão do carro, entendeu? Aquela mulher, tá ligado? Aquela mulher que eu falei com vocês ontem, que ela me ligou, que era um problema pra resolver. Os caras lá tinha... Aqui esse cara do... Do Lamar. Você lembra aquele cara do Lamar, ô? Que tem esse cara? Pois é, pegaram o namorado dela, mano. O namorado dela é corredor também, ela falou. É aí esses caras pegaram o namorado dela lá, porque esse cara falou que ia fazer uma entrega e não fez. Aí, meu irmão, o cara chegou e falou pra mim lá, você quer que eu libere ele, você traz o produto pra mim lá. Só que tem mais três pessoas, tinha mais três corredor. Aí eu tive que chegar lá no lugar pra pegar o produto lá pra entregar pra ele, pra liberar o cara, entendeu? Foi legal, foi até legal, deu uma adrenalina, porém, mano. É, deu uma adrenalina. Só que arranhou o carro, né, mano? Eu tive que ir lá, acordei cedão, 6 da manhã. Fui lá, mano, o Brax abriu cedo mesmo. Ele já passou uma massa de polir, o carro ficou novo de novo, mano, tá filé. É isso. Adrenalina, baguncinha e ação? E ação, foi da hora. Agora a gente tem que ir lá, né, mano? Tem que ir lá porque a aula já vai começar já. Bora? Bora. Hoje eu não vou não, mano. Rapaz, vai acabar reprovando, só digo isso. De novo, doido? Relaxa, de novo? Direto você não vai, mano. Ah, mano, vários BO.
Faz B.O.? Vários B.O. Demorou, vambora então. Deixa eu pegar a jaqueta que aqui, que mano. Que aquilo ali, véi? Pegar a jaqueta aqui assim, ó. Aquela aqui. Bora! Olha o ronco desse carro, mano, ó. Doideira, bicho. Vou dar uma resinha aqui. Partiu, meu irmão. Aí, ó, finalmente. Agora eu vim por aqui logo. Pra colocar de frente. Finalmente logo. O quê? Você tá comemorando tá aqui? Oi? Finalmente o quê? Você tá comemorando tá aqui, é? Finalmente chegamos, né, doido? Bichão, ó. Caraca, doido, na moral. Meu pai devia pegar muita mulher, mano, com esse carro aqui. Ó isso aí, velho, ó. Papai? Ué, doido, papai. Papai que usava esse carro aqui. Ele falou que usava nessa faculdade aqui mesmo. Papai. Cara, bravo, que doideira, bravo, né? Bravo, a parada bravo, vai passando bravo. Geração por geração, papai, assim. Igual, mano, não, né, não posso ver o interior dele, velho? E aí, galerinha? E aí, doidão? Trouxe destaque pra nós, hein? E aí, doidão? Não, hoje é aula. Ô filho da peste, ô filho da peste, vai ver o interior, hoje. Vai ligar o carro, vai sair com o carro. Não, só liguei só pra ver o ronco do motor. Fazer um test drive de 100 km, né? Pera aí. Deixa eu dar uma voltinha ali. Deixa eu ver o interior, aí vai e liga o carro. É. Você deixou a chave lá, pô. Eu, hein, deixei a chave, é porque ela tá aqui no meu bolso, é sensor de é, presença. É, sensor, né? Pode crer, pode crer. Você apertou o botão lá, né? Então esse cara. Hein? É, pô, se a chave estiver perto do carro é só apertar o botãozinho que ele liga, entendeu? Não, ele apertou o botão porque ele é pescoço. Pescoção, né? Mas aí. Não, pescoço do senhor. Viu o Caleb por aí, não, do Taco? Pai, isso não vi, não, cara. Ih, até ia perguntar pra vocês. Lá, aquela corrida lá que tu fez lá, mano. Brabo, hein? Top, hein? Você vai tentar entrar no time da escola de corrida? Ah, eu vou tentar, né, cara? Vou tentar a sorte. Tenho certeza que tu vai conseguir, mano. Tenho certeza absoluta. Como é que é corrida mortal? Corredor mortal, apelido desse cara aí. Imagina. Corredor mortal. O cara tem que ser brabo, tá? Pra ter um apelido corredor mortal. É isso. Bora lá, mano. Bora lá que a gente tá atrasadão. Isso aí, mano. Eita, mano. Olha ali. Ó quem tá ali. Nossa, tava até com saudade já, mano. Éguas. Galerinha, pra que estuda? Vamos ficar aqui com agressividade, né? Oba! E aí? Quanto tempo de eu, né? Hein? Você que sumiu, fiquei sabendo que você tava viajando, isso e aquilo. Pois é, tava tirando as ferezinhas. É, rapaz, pessoa rica é outro... Só os pescoços. Pessoa rica é outro nível, né? Você tira férias no meio do ano, tá nem aí, né? Ah, TJ, para. Foi só uma ferezinha, pô. Ah, mas que bom que você voltou aí, pô. Que bom que você voltou. Pois é. Ô, TJ, você vai estar ocupado hoje à noite? Hoje à noite? É. Oxi. Hoje à noite não. Hoje à noite eu tô suave, mano. O que você acha de passar lá em pra casa? Pra falar a verdade, não. Hoje à noite tem compromisso, entendeu? Meu pai me chamou pra jantar, meu pai. Por que você não passa lá em casa, pô? A gente assiste o Netflix. À noite não dá, não. À noite não dá, à noite, entendeu? Meu pai nunca me chama pra jantar e hoje ele me chamou. Aí à noite não dá, não. Então faz assim. Depois que acabar aqui, a gente vai lá. Depois da aula dá. Depois da aula eu vou. Assistir o Netflix, né? É, assistir. Assistir, né? Tá ligado que nós não vamos assistir, né? Hora, TJ. Você tá ligada já, Tô sabendo já dos seus interesses já. Tem esses dois aqui. Ah, pode ficar falando isso assim, pô. Eles sabem de tudo, entendeu? Nosso segredo é segredo desse também. Relaxa, que nós estamos juntos aí. Quando acabar a aula, a gente se encontra, viu? Se quiser um collab aí, TJ, também, mano. Eu, hein, tá ficando doido, mano. Me chama, chama aquela policial lá pra me prender também, me algemar na cama. Oi? O que você falou? Depois da aula? Depois da aula a gente se encontra. Tá, depois da aula eu te encontro aqui, no estacionamento. Ei. Beijo, tchau. Olha o tamanho. Coisa doida. Ué, meu irmão, tá me tirando. Manda ela chamar as amigas, pô. Rapaz, a amiga dela é minha namorada. Como é que eu vou pedir pra ela chamar? Eita! Bravíssimo, bravo. Não acredito, homem. Não quer dizer nada, né? Qual foi? Meu irmão? Namora, mas não quer dizer nada, né? Meu irmão, é o que meu pai falou. Eu sou jovem, eu sou livre, doidão.
Tá doido, rapaz. Se eu tivesse casado, eu ia respeitar, mas eu não sou, mano. Mas ela sabe disso? Não, mas pra que ela vai saber? Mas não tem mais outra. Meu irmão, é porque, ó, você tem que entender uma coisa. A cabeça da juventude hoje em dia tem essas coisas antigas. Tá namorando, eu tenho que ser preso. Não, meu parceiro, você tá namorando, você não tá casado. Tá ligado? É uma das coisas que me segura, entendeu? Tô com a Tatiana e com a Melissa, mas não pedi namoro. Aí, querendo me julgar, querendo... Mas eu não pedi nenhum namoro. Querendo tacar pedra em mim, mas tá aí, ó. Tá, três moleques. Você tá de apaixonado. Eu não tô namorando. Ah, vai me dizer então se a Mari lá de casa te chamasse pra, sei lá, pra ir pro quarto lá com ela lá, você não ia, não? Lógico. Mas então, que não. Então você não pode me julgar, mano. Tá vendo como é que é a vida? Mas eu não tô com compromisso com ninguém, né, senhor? Não tem que tá? Aproveitar, né, TJ? Eu não tô com compromisso com ninguém. Então, se você vê a Melissa ou a outra lá beijando alguém, tá suave pra você. Você continua pegando ela? Rapaz, não sei. Não, pode não pegar, continua. A Tatiana, tipo assim, a Tatiana acha que eu tô namorando com ela, tá ligado? Mas por quê? Você chegou a pedir? Não. É isso, doida? Ela gosta de mim, né? Boto fé, mano. Boto fé. E a loura? Você não tava apaixonado na loura? Ai, então, eu tô nessa sinuca de bico aí, né, mano? Meu Deus do céu, esse cara é louco. Mas a Ruivinha lá também, tá me lembrando da festa? Na casa do meu pai? Tá doido, né? Pois é! Quase que a Melissa pega lá. Rapaz, pai, bicho, bicho. Ó, eu tô nem aí, mano. Ó, Marília, você viu que ontem à noite lá o bagulho ferveu. É. Ela foi lá dar uma agradecida, né? Marília, aquela coroa lá. Tô ligado. Rosalinda. Cléo. Maria Joana. A Rita aqui, ó. Tô nem aí, meu parceiro. Tá tudo na lista aí. Segunda, quarta, quinta e sexta. Tá ligado, né? O importante é fazer gol. Mano. Meu pai falou bem assim pra eu não dar mole, não. Tô seguindo os conselhos dos mais velhos, né, velho? Os mais velhos que... Tá ligado. Tem que aproveitar a vida, porque quando a gente ficar velho... Não vamos conseguir mais aproveitar muito, tá ligado? Não vou, porque meu pai casou ainda de boa. Meu pai... Poeta doido. Meu pai tá doidão ainda, meu pai, mano. Mas só que agora ele tá com a minha mãe, né, velho? Então, ele respeita. Tá doida. Mas vamos lá. O que foi? Tá doido. Esse cara doido. Não é não, tá doido, pô. Mas nesse tom aí, tá doido. Que tom, pô? Que tom. Você viu o tom dele? Você escutou o tom dele? Meio, né? Duda. É só a prima, né? É, pô. Respeita a prima, você é doido? Vamos lá. Caraca, será que ela tá me esperando? Poxa, será que ela ali? Não, não quero. Favor, gatinho. Ah, não. Vamos lá, pô. Vai ficar de frescura aí. Só um pouquinho, pô. Não. Ô! Vamos lá, pô. Ô! Pera aí, amor, licença aqui, tô conversando com a menina aqui. Dá licença aí, pô, tá atrapalhando. Não quero. Meu irmão, você tá escutando que a mulher não quer não, doidão? Parceiro, tu não tá vendo que a gente tá conversando com a gatinha aqui, rapaz, cara? Rapaz, olha pra minha cara de preocupado, rapaz. A mulher não quer não, rala fora vocês dois, doidão, rala fora. Meu Deus. Vaza, doidão, vaza, o que você tá fazendo aqui ainda, mano? Para, gente, não precisa disso, que isso? Pera aí, deixa eu... Continuar conversando com você aqui, vamos lá. Ô, doidão, na moral, vou te deitar na porrada aqui, hein, velho. Vamos lá ver Netflix, cara. Qual foi? Aqui tem dois, doido. Então vem então. Parceiro, tu tá me. Tu tá chegando. Vem vocês dois então, vem vocês dois então. Ei. Meu Deus. O que tá acontecendo aí? Os caras aqui assediando a menina aqui, ô coordenador. Nada não, coordenador. Tô indo embora. Valeu, coordenador. Vambora, todo mundo, vambora. Pelo amor de Deus. Bora, ô Rita. Bora, Rita. Vamos. Obrigada, viu, TJ? Mano, esses caras, na moral, isso. Esses caras fazem peso na terra só, velho. Esses caras. Vou te falar, bicho. Peso nos caras lixo, velho. São esses caras aí, velho. Aham. Uhum. Que uhum. Pariu, mano. Aí, vamos lá. Você tá sem carro, né? Entra aí. Tô, eu vim de carona. Aí, curtiu o carro novo? É, eu vi, né? Tá de carrinho novo. É, papai me deu. Já estreou ele? De que jeito? Depende do jeito que você tá falando. Ué? Se for daqui que jeito que você tá pensando, estreia não. A gente pode estrear, né? Pode então. O que você acha? É aquecimento. É um aquecimento. Mas vamos lá assistir o Netflix lá. Qualquer coisa depois de jantar. Eu vou jantar na casa do meu pai hoje. Depois de jantar a gente estreia hoje à noite, tá ligado? Pode ser. Conheço uma rua da hora, pô. Uma ruazinha da hora. Pode ser.
ligado, né? Bora lá, acelera lá pra chegar na sua casa logo. Chegamos no castelo. Olha só, velho. Deixa eu parar aqui. Não, véio. Hein? Parar aqui no cantinho. Não quer botar o carro lá dentro, não? Não, não, tá suave. A garagem da sua casa ali é muito estreita, entendeu? Bora. Aqui, ó, não atrapalha ninguém, não. Tá até aqui no negocinho, no acostamento aqui, ó. Certeza, TJ. Sim, olha só, a sua garagem aqui como é que é. Atravessa aí, cuidado, hein. Bom dia. A garagem aqui, olha só. Olha isso aí. Ué, você coloca aqui, ó. Coloca ah, aqui, mas, daí, mas quando coloca chega... Um pouco da grama. Quando chega gente, sai gente, o negócio fica ruim aí, entendeu? Ixi, sua mãe Beleza. Tá em casa, sua mãe tá em casa, olha lá o carro dela lá, ó. Ah, mãe. Oxe, você pensou que ela não estaria? Oxe, pensei, né? Tem esse problema, não, só tem, nós já, dois, ela né? De só boa. Nós dois, né? Selvagem lá dentro. Não, ela é de boa, ela é de boa, Teatro, pode ficar tranquilo. Se tiver pro quarto lá... Eu tô meio com vergonha, eu vou ficar aqui um pouco aqui fora, aqui só pra, sei Sim. lá, me vamos acostumar. Vamos lá, vamos entrar. Agora eu tô com vergonha, vou ficar um pouco aqui fora só pra me acostumar. Depois eu entro, entendeu? Vou ficar aqui perto da piscina aqui. Então tá, Teatro, eu vou buscar um suco ali, viu? Busca lá um suquinho de laranja. Já vou. Meu irmão, chapoqueira, bichinho. Ah, moleque! Hoje tem, doido. Esse aqui, mano, ó. Piscininha, caraca, a casa dela é da hora, mano. Tá uma cascata ali, um negocinho brabo. Negócio que é cheio de casa em volta assim, velho. É brabo, lá em casa não tem stand de casa assim em volta. Prédio lá em cima, ó. Mas mesmo assim é da hora, mano. Mesmo assim é da hora. Eu me sinto um pouco enclausurado aqui, mas é da hora. Eu gostei, velho. Gostei da casa dela. Isso aqui é o quê, mano? Eu tô curioso pra saber o que tem aqui dentro aqui, ó. Eita, mano. Eita, mano. Olha a mãe dela aí, ó. Tal mãe, tal filha, tal mãe, ó. Égua, senhor. Olha o tamanho. Puxou a mãe total, mano. Isso, hein? Puxa. Não acredito que esse pneu furou. Opa, dona Britney, tudo bem? Opa, tá tudo bom? Não sabia que você tava aí, não? Eu vim aqui, né? Sua filha me chamou pra vir aqui e tal, eu vim só de bobeira mesmo, entendeu? Ela foi lá dentro pegar um suco lá. É, ela tava lá fazendo um suco. Uhum. E aí, o que aconteceu aí? Ixi, ah, o pneu furou, né? Eu ia ir pra praia agora. Caraca, velho. Tá furado o pneu. Você não tem step, não? Até tenho, mas o step também tá furado. Eu mandei ir lá consertar. É, você gosta de furar pneu, hein? Ah, não sei o que é. Deve ser que o pneu é meio frágil, entende? Aí fura fácil, porque, sei lá, eu não ando em muito lugar assim pra furar pneu, entende? Entendi. E vamos fazer o seguinte, eu te dou carona. Pode ser? Certeza, criança. Não vai te incomodar, praia, não. Ah, praia aqui pertinho, pô. Te levo rapidão. Pode ser? Pode ser. Vamos lá, meu carro tá ali fora ali. Rapidinho, não preciso nem avisar ela, não. Vou lá, te levo rapidinho, menos de 5 minutos. Menos de 5 minutos tô de volta aqui já. É bom que ela sai de casa, que ela saindo de casa, mano. A casa fica livre pra eu e a filha dela, meu parceiro. Eu sou besta, sou inteligente. Bora! Só entra aí, ó. Carro novo, Teta? Carro novo. Era do meu pai, entendeu? Aí ele me arrumou. Eu lembro desse carro. Você lembra? Era branco. Você lembra? É mesmo, né? Você já pegou meu pai, né? Agora, desculpa falar assim, mas... Não, tranquilo. Eu lembro dele. Ele era bem bonito. Era brancão. Com a frente dele assim, verde. Ele falou que fazia sucesso, é verdade dele? Fazia. Chovia de mulher em cima daquele carro, viu? O negócio tá funcionando, mano. Vambora lá. Eu te levar lá. Aí, ó, falei que ia ser rapidão. Foi meio rápido mesmo esse carro aqui também. O carro tá é pesado mesmo, que você tem. Oi? Pesado que você tem. É pesado? É. Veio correndo. Normal, pô. Ah, é. Como que eu gosto de praia? Isso aí. É o quê, ô? Eu gosto muito de praia. Eu também. Praia só dá gente top, né, velho? Praia, ó. Eu gosto da brisa do mar, sabe? Maresia, né? Aham. Então é isso, é. Dona Brice, eu vou voltar lá. Ah, não, sério? Fica um pouco. Oi? Fica um pouco, vamos continuar a praia. Não, mas sua filha... É porque eu tava lá na sua casa, sua filha... Sua filha não, deve estar... Sua filha deve estar esperando a hora dessa. Ah, tranquila, ela vai...
Ela vai esperar, pô. Ela vai entender. Fica comigo aqui. Oxi, não tô entendendo. Por favor, fica aqui na praia comigo. Vamos curtir. Olha o tanto que tá linda. Tá lindo demais esse dia. Tá vai ficar na praia. O solzinho tá da hora, né? O solzinho. Não, vamos ficar 10 minutinhos, não mata ninguém não, né, ó. Pois é, faz o seguinte então, tira a camisa aí, você vai ficar de camisa aí na praia. É verdade, é verdade, vou deixar a camisa ali no carro ali. Vai deixar lá, a camisa então. Ali no carro ali, beleza? Tô te esperando, viu, Deus? Rapaz, na moral, essa coroa tá me dando mole, não é possível, mano, não é possível. Deixar a minha camisa aqui, ó. Trancar o carro. Aí, ó, tirei a camisa aqui. É, deixa aí. Deixa o carro. Cadê ela? Oba! E aí, vamos? Bora! Bora que bora! Paz! Imagina só uma mulher, vou tirar uns gramas aí, velho. Eu aluguei uma. Meio que uma barraquinha, sabe? Você alugou uma barraquinha? É. É, bem que eu vi que você não trouxe nada, só colocou o biquíni mesmo e saiu de casa, não é isso? Ah. Ai. Olá, dona Britney. Oi, seu Zé, tudo bom? Tudo bem com a senhora. Tudo bem também. Essa daqui é a nossa reserva? Isso aí, essa reserva já está pronta para a senhora. É, a senhora vai querer aqueles drinks lá que a senhora comentou? Por favor. Ok, eu vou lá buscar. E aí, Teatro, gostou? Com licença. A senhora rasga dinheiro mesmo, né? Ah, que e isso, parece né, que estamos na praia aqui, ó. Olha, frutinha ali. Senta aí, senta aí. Champanhe. O negócio tá brabo, hein, ô, dona Britney. Pois é. Senta aí, vamos curtir. Nota, ó. Ah, vamos curtir sim, pô. Vamos curtir 10 minutinhos, eu tenho que ir embora, né, velho? Ah, TJ, pelo amor de Deus. Você vai tomar sol? Ó. Eu vou aqui, ó. Mas aí você tem que ficar com marca do short, entendeu? Tem problema não, TJ. Eu acho melhor você tirar, né? Vai ficar com marca do short. Isso aí é mal nada a ver, pô. Esse cachorro aí. Não sei, deixa eu sentar aqui também. I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a billion races, we got this melody. And you can trust me, baby, we got everything. Call me whenever you feel alone, babe. And when you need to cry, I'll be by your side. Call me whenever you need someone, babe. And when you need to escape from a thousand fires, I'm gonna kiss you wherever you are. And I'm gonna miss you, I will never lie.